Fala pessoal, retornando com o Let's Play de Final Fantasy 9, seguindo aqui com os episódios, beleza? Bom, eu vou dar pra esse vídeo já não ficar longo, vou dar um corte e sair aqui em Burmércia, beleza? Não quero enfrentar monstros, quero ser rápido nesse vídeo e bora! É, retornando aqui e bora pra Burmércia. Finalmente vamos para Burmércia. Então, essa é a casa da Freya. O que você tá fazendo? Vem aqui. Já faz 5 anos. Fiquei longe por muito tempo. Não teve uma noite que eu não sonhei com minha casa. Eu nem acredito que estou aqui. Eu não sou a criança egoísta que eu era há 5 anos atrás. Chegou a hora de servir meu reino como um cavaleiro dragão de Burmércia mais uma vez. Eu farei de tudo para ajudar. Eu também, eu ajudarei. Vamos lá. Todos dando seus devidos apoio para Freya, estamos em Burmércia, é o reino da chuva eterna. Yeah. Mas o que eu farei pelo meu reino? Não é hora para isso. Você não dá mais tempo. Vamos lá, bora. Beleza? Ah, você vai ter batalhas aí? Ó, só pergunta, velho. É óbvio que vai ter batalhas. Tem alguns monstros aqui pra gente lanchar e tudo mais. Eu tô querendo fazer esse vídeo até rápido aqui pra... Bora ver se eu consigo terminar a ação por Mércia nesse vídeo. Apesar que vai ser bem difícil. Ai, deixa que o Vivi cuida desse dragão. Só com o seu... Deixa eu roubar ele antes, vai. Às vezes ele dá uns itens bons. Ó, oh, impoção. O que eu falo? Blizzara. Sai, filho! Seu apelão! Miss nos dois e... O resto tomou na banca. Nossa! Vê foda! Tantarã. Beleza! Ah, e tem! Vocês estão câncer! Acho que isso aqui é uma chave! Vamos dar uma conferida! Então! Câncer! Câncer foi para a capa onde Virgem esperava. O sol estava se pondo atrás do oceano. Será que ele finalmente foi vê-la? História de Estelásio. É, uma pequena história aí, né? Mas como eu estava falando, vocês estão percebendo esses corpos aí no chão? São soldados aí de Burmércia, né? Que foram derrotados. E como todos estão falando... É, os magos negros. Mas verdade... Ei, de costa? Rouba, rouba, que tá de costa. Bizarro, bizarro. Tirou soft, velho. Sei. Nossa. Vivi humilha os inimigos, velho. Que se magia foque mais, né? Humilha. Ganhamos alérgico com os Zidane e uma repoção. Vamos ver se dá pra botar alguma coisa no lugar do alert. Aqui, ó, cara. Cadê o bagulho? Alert. Anti-bold. Mas é óbvio. Ah, vamos seguindo em frente. Opa. É ele de novo! Ele é muito persistente!
Mago Negros. O que, que vocês querem chamar os Magos Negros, velho? O verdadeiro Mago Negro está do meu lado, velho. Esses aí são noobs do cacete do caralho. Para, para. Pode vir que eu sou o Fuck Mais. Chega de mostrar eles, vão pra luta, velho. Luta! Vai aqui, já acaba com um deles, ó. Ih! Evita a mão. Nossa! Ai, encheu minha vida, obrigado! Era tudo que eu queria. Seu noob. O cara encheu minha vida, você acha, velho? Eu tava mal. É, o raio enche a vida do Vivi. Isso é uma boa pra ele. Beleza, ganhamos auto-poção com o Vivi. Vamos dar uma verificada. Opa. O general vai puni-lo por isso. É muito assustador quando o general fica furioso. Que mané, general vai me punir? Pode vir tudo. Bom, vamos ver o Vivi. Cadê? Autopoção. É, parece que não tem mais nada, deixa isso aí mesmo. E aqui, ó, corpos. Bom, vamos pelo lado direito primeiro. Mais corpos. Porque pro lado esquerdo a gente vai ter que ir depois de qualquer jeito, né? Mas vamos resolver uma coisa aqui. Uma caixa com soft. Essa porta quebrada. Opa! Nossa! Eu achando que ganhar o item é um baú falso aí, um baú inimigo. Yeah! Olha isso. Porém, aqui está nosso trunfo para lanchar. Ah, vamos lanchar o baú? Não. Vamos lanchar essa docinho aí, ó. Essa docinho. Opa. Tandam. Vai, Fre. Vamos lá, lancha, lancha, lancha. Tem que ter muito cuidado com esse bicho, que ele ó, usa o mug, te ataca e rouba ao mesmo tempo. E ele foge já. Ela, ou sei lá o que é isso. Lancha, lancha. Aí, Magic Hammer, martelo mágico na tradução, né? Ih! Só porque eu lanchei ele quer me lanchar também, filho da mãe. Ah, você acha? Nossa, não tirou nada de dano, até muito noob, cara. Adeus. Fuck yeah! É um Etherzinho. Beleza. Agora sabemos que existem baús falsos. Aqui não podemos entrar porque tem que ter um sino. Bom, aqui galera, muito cuidado aqui, ó. Não corra aqui, ó. Caminhe, ó. Caminhe. Porque se você correr, esse lugar vai cair e você não poderá pegar esse baú, ó. Germinas Books. Vamos ver o que é isso. O que é isso? Ah, já tínhamos? Ah, então não era tão necessário, ó. Mas se corremos, o que acontece, ó? Isso cai. Ah, mas tem que fazer isso cair para pegarmos o item de baixo. Entenderam o esquema? Se você sair correndo ali de início, ele cai e você não pega aquele baú. Nossa, isso aí já cometi muitas vezes. Quando eu jogava, e achava, Pux, como é que eu vou pegar aquele baú, velho? E era no bice total. Ah, esse dragão tá enchendo, mas o Vivi já não tem mais. Já não tem mais magia. Puxa, só tirou isso aqui, mano. O foda das armas do Kino é isso, que varia muito os danos. Crítico? Opa!
Eu adoro esse crítico desde Chrono Trigger. Beleza, soft, posição Ironic Card. E já temos. Entrando na partida. Opa, os itenzinhos aqui. Lembrando que tem baú que pode ser falso, né? Mas vamos arriscar, né? Ô, velho, eu mal andei já batalho. Que negócio é esse? Vocês devem estar se perguntando também. Opa, ó o bicho. Se eu não... Por que eu não corto as batalhas necessárias? Tipo, dar um corte no Vegas. Ou dar um Fast State. Ih! Deu soft nele para esse petrificar. Morre, bicho. Bom, eu não faço esses devido cortes. Não sei porquê. Poderia estar fazendo, mas... Quero deixar o jogo rolar... Originalmente, sabe? Como se eu estivesse jogando aqui no meu PlayStation mesmo. Não temos pressa, né? As batalhas não são tão longas assim. E só uma breve explicada. Estamos até com bastante dinheiro, né? Então vamos dar uma outra verificada aqui. Nada aqui, então vamos subir. Puxa, você batalha toda hora, cê! Tá de zoeira comigo? É possível? Não é possível! Três, velho. Ah, já mata um aí, se dá. Slow. Bom, foi pra baita. Também tem slow, mas não tem um rush. Nossa. Quem conhece o rush sabe que é muito importante nos jogos de RPGs. Morre. Viu como o dano varia muito, cara? Ei, Vivi, tu matou o carinha com ataque. Vivi tá com ataque até que fortezinho para um mago, cara. Vocês não estão achando, não? Isso às vezes ajuda, né? Quando ele, por exemplo, tá sem magia. Mas nada supera aquela magia. Nossa, nada mesmo. Beleza, aqui podemos correr, porque não vai cair de novo. E? Eu jurei que era um item! Mas a cara... Quer dizer, o baú me trollou. Pode vir que é nóis, mano. Vai invocar o bicho lá que rouba de novo, eu acho. Porém, eu já lanchei ele. Vou aproveitar e usar a habilidade que eu roubei. Que eu lanchei nele. Roubou a ripoção! Ripoção não! Cadê o bagulho? Magic Hammer. Vai, vai, dá um Magic Hammer nesse filho, mano. Ah, tira MP isso! Interessante. Volta com o meu ripoção! Tu acha que tu vai sair fugido com o meu ripoção, velho? Interessante, o martelo mágico tira MP da... Na última vez isso tirou zero, velho. E continua tirando zero. Tá porra, eu tô muito foda nesse jogo. Vai chamar mais um? Não veio ninguém. Haha, não atenderam o seu chamado, Snoop. Beleza, éter. Tô ganhando até que bastante éter, cara. É bom ganhar isso. Que às vezes é meio raro. Beleza, vamos para a próxima sala. Eu tenho aqui corpos. Não. E aqui nada. Não tem nada, não. Vamos sair pra fora aqui do negócio. Onde os palhacinhos estavam. Pulamos uma janela aí que nem maloqueiro. Beleza, ó, o cara ali tá vivo, velho. Vamos falar com ele. Pegue o sino ao lado da cama e vá para o palácio proteger o rei, por favor. Com certeza, ele falou, vai pegar o sino que eu preciso para abrir aquela porta. Eu vou pegar e eu vou proteger o rei, te preocupa não.
Mais um éter! É nóis, cheio dos éter aqui, velho. Opa. Vamos verificar aqui. Ó, oh, pegamos o sino da proteção. Sim, estamos obrigados a fazer aquela pontezinha cair. Se vocês perceberam. Para pegarmos esse sino e seguimos em frente no jogo. Acaba com eles rápido. Mano, morreu. Primo. Ah, ataquei a pessoa errada. Sempre cometa essa nubice. E meu controle ajuda. A impressão minha, a freia tá mais fraca que eu vivi. Eu não tô vendo isso na boa. Mas não te preocupa não, que isso logo mudará. Eu não tenho mais nada aqui, vamos vazar. Vazar, vazar, vazar. E agora que temos os sinos, vamos lá na Porsche, tá lá, né? Tô torcendo aqui pra não batalhar. Aqui vai ser difícil não batalhar. É, quase! Foda. Opa! Ó o Dragonite. Ih, lá, já vem apelando, velho. Nossa! Fudeux! Eu vou morrer, cara. Não tô acreditando nisso. É a pau que eu vou morrer. Eu usei a repulsão pra pessoa errada. Pra vocês verem. Ah, não morri. Nossa, seu dog me over aqui, velho. Que feio total que ia ser. Beleza, level up. Vamos reviver os Dunner. Dar poções. Gastou quase todas as poções, pô. Essa batalha me custou, hein? Você acha? Bom, vamos agora abrir essa porta com o nosso Senna. E o Senna se quebra, como sempre. Zidane. Palácio Real de Burmércia está além dessas escadas. Ele deve estar em ruínas, assim como todo o resto. Eu não vou suportá-lo vê-lo assim. Eu entendo, mas agora não há como voltar atrás. Temos que descobrir quem está por trás disso. Eu queria saber quem eram esses caras e por que eu pareço com eles. Olhe, Vivi está com medo também, mas nós temos que encarar a realidade. Vamos, Freya, vai dar tudo bem. Vivi, você realmente sabe o que está fazendo? A resposta que você procura pode mudar para sempre sua vida para o pior. Sim, mas... Mas eu tenho que descobrir quem sou eu. E estou com medo. Será que sou mesmo humano? Vivi? O que você está falando? Eu não sou humano, mas você definitivamente é humano. Ah, eu tô se perguntando se ele... O Vivi falou que não é humano, coisa do tipo, mas... Vamos ver. Alguém está vindo? Se ele é, sim. Se dúvidas aparecer. Quem é você?
A treta. Ah, não. Policial de Vormersa. Policial. Soldado de Vormersa. Não vai ter treta. Vocês são aliados daqueles magos negros? Não. Você está mentindo. Há um mago negro bem atrás de você. Não. Eu não sou como eles. Eu nunca faria mal a ninguém. Mentira. Ele fala a verdade. Freya, é bom te ver, Dan. Droga, eu não te vejo faz anos. Onde você esteve? Na verdade, não é o melhor momento para falar. Nós temos que sair daqui. Está cheio de magos negros por toda parte desse lugar. O que você está esperando? Onde está o rei? Eu não sei, eu não vi ele no palácio. Bem, eu vou indo, eu tenho minha própria família para cuidar. Freya, esquece o rei e vê se saia daqui. Nós não somos páreos para aqueles magos negros. Eu vou proteger minha casa e meu rei, custe o que custar. Vamos para o palácio. Mas os caras não sabem nem os paradeiros do rei, véi. Você acha? Bom, estamos no novo cenário. O mais corpos tá de brinks. Você tá de brinks comigo? Vamos, querido. Nós temos que ir. Eu não consigo me mexer. Continue sem mim. Não, eu não farei isso. Lembre-se da promessa que fizemos um ao outro na frente do mestre Gizamaluk. Como eu iria esquecer? Mas meu único desejo agora é que você e meu filho sobrevivam. Por favor, tenha uma criança saudável, querida. Crie ele forte. Oh, quem? É muito perigoso ficar por aqui. Vocês têm que escapar para Lindblum. Tenho certeza que o regente seguirá protegê-los. Mas meu marido, ele foi ferido pelos magos negros. Ele não consegue se mover. Como poderemos escapar para Lindblum? Cuidado! Nossa, quase foram esmagados. Ufa, essa foi quase. Caramba, obrigado. Obrigada. Oi, Cal. Vocês estão bem? Sim, sobrevivemos por pouco. Você pode me dar uma ajuda? Certo. Obrigada de novo, amigo. Talvez nos vemos novamente, Lindblum. Então meu filho terá nascido. Você definitivamente tem que vê-lo. Sim, nos falamos futuramente. Tome cuidado. Beleza, era só isso que tinha que fazer lá. Só ver essa pequena cena. Vamos subir aqui. Batalha. Ups. De novo de costas, velho. Você tá de zoeira comigo. Nossa, já falei que o ataque é bem aumentado caso o bicho esteja distraído. Porém, a magia não é tanto aumentada. Beleza, não vamos pela direita porque eu acho que não tem. Acho que não tem caminho pela direita. Acabe com ele. Yeah, esse monstro lá nem pro começo, agora que antes era difícil. Apesar que ele quase me matou, né? Já é uma pequena vergonha. Mas tudo bem, erros graves acontecem. Vamos, aqui não dá pra entrar. Vamos pela porta da esquerda. Vou pegar esses itens, né? Tente.
Phoenix Down. Vou mostrar pra vocês o lado direito ali. Vocês veem que tá tudo quebrado e não vai ter por onde ir. Eu só espero que esse baú não seja um baú falso inimigo. Opa, ó o bugueiro. Deixa eu roubar eles, eu nunca vi o que eles estão. Soft. Só podia era essas coisas noobs. Nossa, crítico, velho. Você viu o dano que tirou? Slow. Oh. Vai atacar alguém. Miss ainda. Miss attacking you! Já não sei quanto tempo de vídeo temos, mas provavelmente não poderemos passar de Bloomercy nesse vídeo. Acho que ele usa anti-boot. Vamos dar uma... verificado. Opa, tô no bando aqui pensando no tempo do vídeo. Antibug. Beleza. Nossa, velho. Tá de brinks. Pode chamar quem tu quiser. Eu não tenho MP pra nada também. Ih, vai tentar me lançar. Ó, tirou dano. Dano fraco. Seu dono já morreu. Falta você. Adeus. É, esses monstros estão muito fraquinhos para nós. Nossa equipe tá muito foda. Pergunta é se ela vai estar foda para o boss. Acho que sim. É, ali não tem nada, então seguindo no game. Uou. Nossa. Beleza. Por onde vamos? Pelo caminho esquerdo. Ah, velho, fiquei no bando e daí batalhei, que droga. Tomando a boquita. Tundara, seu apelão. Beleza. Vamos entrar na porta da esquerda. Oh. Será que tem alguma coisa de útil aqui? Essa lança aí que pode ser usada por Freya. Essa lança? Eita! É muito leve e fácil de usar. Ganhamos um Mature Spear. Ok, vamos lá acabar com alguns magos negros. Vamos lá, você sabe que não me refiro a você. Eu sei. Mas... não importa. Vivi? É, o Zidane fica falando essas coisas na frente do Vivi. Mas Vivi já não devia se afetar com isso. Bom, vamos... equipar Freya. Que aumenta seu ataque em 2 e ainda vamos ter uma nova habilidade, Raise Wind.
Não lembro pra que serve esse Reizo ainda. Aff, meu! Para de batalhar! Zero! Zero! É, já estamos... Nossa, 500? Já estamos com muito tempo de vídeo. Vamos entrar nessa porta e encerrá-la, né? Me empolguei demais. E o Kina ganha um milionário. É, vamos ver o que ele precisa de outra coisa. É, por enquanto não. Entra nessa porta aí, meu irmão. Você. Temos lighting stuff. Bem, olha o que temos aqui. Ei, amigo, você quer comprar algo? Ele perguntou se vou comprar alguma coisa. Vamos ver o que é esse item. Vamos acabar o vídeo e vemos o resto no próximo. Já vem ali. Lighting está. Ah, isso aqui é pro viver, né? Nossa, tem muita coisa pra viver. Bom, mas é isso aí, pessoal. Vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou desse vídeo, clique no gostei aí, dá um joinha pra ajudar o vídeo. Se inscreva no canal caso você seja novo aqui. E não esqueça também de visitar lá e, se caso gostar, se inscrever no meu segundo canal, onde tá rolando bastante projetos lá, beleza? Então é isso. Até o próximo episódio de Final Fantasy IX. Um abraço a todos e... Wismash!